Bora lá. Goiás, Sampaio Correia e Vitória. Que vai ser uma vitória nossa. Tá lá. Prrr, rolou a bola. Se quiser, eu tô, hein? Isso. No pedazinho, isso. Ah, mano, toda vez os caras devolvem. Espero passar, né? É, o Dezinho já fez 2 gols de cabeça, hein? O menino tá afiado na cabeça. Com a cabeça, né? Vamos, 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 vamos. Aí, zagueiro. Gol contra. Vai, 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 vai. Goleiro burro, mano. Isso aí, moleque! Mano, o cara voltou a bola pra mim, ele podia ter chutado, eu pedi na hora certa, hein? Se eu perco esse gol, hein? Ia ficar feio. Pedi a bola no meio de 2 zagueiros. No contrapé do goleiro, tchau, já era. Vai, vai, vai pra mim. Isso, vamos, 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 vamos comigo. Ah, Dezinho, demorou muito. Sou burro. Tá bom, o menino fez um gol, tá com crédito. Pode brincar, pode fazer o que quiser. Mais ou menos. Toca de primeira. Sem errar, isso. Vamos, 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 vamos. Vamos, filhote, pra frente. Quero fazer mais gol. Vai, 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 Dezinho. Ai, goleiro chegou na frente. Tá bom, galera. 2-0. Olha o Brusquinho, hein? Olha o Brusquinho. O Brusquinho vai, vai subir, hein? Olha o menino aí. Eita. Tá bombado, hein, Dezinho? Mentira. Bora lá, dá pra ganhar, hein? Ah, isso! Vai alguém na área? Quer nem saber, eu vou sozinho e chuto a bola. Dezinho tá pedindo até a bola que tá com os caras, ele tá pedindo a bola. Que bicho burro, mano. Puta corrida que eu dei à toa. Ó, ó, ó. Faz, faz, faz. Era pra ter chutado, mano. Você ter chutado, não eu. Ele devolveu pra mim. É, o moleque tá com crédito, não adianta, né? Agora eu pedi.
E aí, seu juiz? Ah, você tá de brincadeira, hein? Valeu, valeu. Não, Dezinho. Calma, Dezinho. Vai tomar amarelo. À toa, tomou o cartão à toa. É, já era, galera. 0x0 contra o Sampaio Correia. Tá bom. 0x0 não, porque não acabou ainda, né? Lá, quase fizeram gol contra. Já era, seu juiz. Tchau, obrigado. Vamos lá, vamos se concentrar, porque é a última vez aí, último jogo aí. Foi muito afobado. Dezinho precisa acertar mais espaço aí. Contra o Vitória, hein? Se fodeu. Falei. Tá desenho. Que passe foi esse? Não sei. Não, filho, não é pra você tocar pra mim agora. Espera. Se passa. Passou. Vai, cara, faz esse gol. Fió do Urutu. Ah, quase gritei gol. Nossa. O Candango quase pegou contra. É, galera, 3 jogos, uma derrota, um empate e uma vitória. Tá dentro do esperado, então vamos lá.